gostoso para você praticar uma caminhada, para você se reconectar com seus próprios pensamentos, silenciar sua mente, praticar uma aula de dança, uma aula de yoga, na qual você mesmo queira fazer, entendeu? É um local de tranquilidade. Muitas pessoas vêm aqui com o intuito de relaxar, andando logo mais da frente aqui, nós iremos dar de frente com uma quadra que é de areia, onde os jovens usufruem dela para jogar uma bola, para praticar atividade física, né? Está bem aqui à frente, como vocês já podem observar. Logo mais aqui na frente, temos um lago. Aqui onde nós chegamos agora é o Santo Cruzeiro de Piracaia. Como pode observar, temos uma placa aqui de Ilhéus de Piracaia. Aqui temos uma escadaria com uma média de 590 degraus. Nós não subimos por ela, nós viemos pela uma das vias de acesso das laterais. Viemos de bicicleta. Daqui de cima dá para se ver uma boa parte da cidade.